Alô? É ela, pode falar? Quando? Tá bom. Assim que eu puder, eu olho meu e-mail e eu te respondo com calma. Obrigada. Bom dia para você também. Que rolou? Convite para uma campanha grande. Por que que você tá com essa cara, Valentina? Que a princípio são 2 semanas em São Paulo.